Uso da recordação de quando à frente havia uma estrada, de quando minhas pálpebras não pesavam 1 tonelada. Me lembro bem por hora, mas não sei quanto tempo ainda demora a recordação. Não há mais um marco habitual, até mesmo o que foi guia natural caiu em desordem. Um caos que gera uma nova ordem, como grão selecionado. Nem o choro desfruta mais do banal. As águas que correm desses tempos ensopam milhares de motivos, a fim de cicatrizar e sanar agruras aos lotes, aos montes. Um tempo entre o lembrar e o esforço em imaginar. O que será logo depois da curva?
O som dos ponteiros na madrugada atravessam os tempos de minha idade, transportam a tempos e lugares, recordam cheiros e gostos. O som familiar dos ponteiros na madrugada remetem a uma insônia crônica. Nunca tropeça, também nunca chega o passar das horas infinitas. Ao fim da vida, somos compostos de lembranças, que embaladas som a som do estalar dos ponteiros, desfia o desfecho revelado de uma existência. Ao fim do dia, o silêncio rompido por cada estrondoso segundo marcado pela máquina maravilhosa do tempo. Tempo a tempo. O som dos ponteiros na madrugada. Tempo a tempo. O som dos ponteiros na madrugada. Tempo a tempo. O som dos ponteiros na madrugada. Tempo a tempo. O som dos ponteiros na madrugada. O que te difere de uma porta é a capacidade de sentir. É também o mesmo fator que pode te dilacerar. É o mesmo que te preenche e que te esvazia. O que te difere do inanimado é a capacidade de sentir. Rompe a face do medo, estrangula a voz com um berro e sussurra após não haver mais força para gritar. Sente. O que te difere é a dor e a capacidade de regenerar-se de um mutilado sentimento. Ouve o que há por dentro, mesmo quando ensurdece os ouvidos para o mundo, mesmo quando o estopim de uma bala rompe o peito. O que te difere é a capacidade de sentir, de sonhar, não de julgar erros ou qualidades, acertos ou aberrações. O que te difere é o sentir e a opção do pensar. O tempo é uma instituição ilusória que apressa as ações, precipita emoções e sufoca o sentir. A régua que mede o tempo tem o tamanho do infinito. Tem o tempo a importância do maturar. É o tempo um labirinto de achados e perdidos que nem mesmo o fio da vida pode mensurar. O que te define é a sua capacidade de amar, de vendas nos olhos e verdade no peito. O que te define é o respeito e a sutileza do seu caminhar. O que te define é a gentileza,
Mas quando tudo ainda não for o momento, tome para si a sabedoria do vento. Deixe passar com a leveza de uma brisa. O que te define é a capacidade de sentir. O que te define é a capacidade de amar. São tantas feito elas, feitas do mesmo sentir. Elas, nós, eu. Vejo diante do espelho o rosto invisível de alguém que ama incondicionalmente. Vejo os olhos aquosos em uma expressão que se esforça em refletir felicidade. Vejo no peito o coração em frangalhos e as mãos delicadas tentando juntar os pedaços que se compartimentaram. Vejo diante do espelho o rosto invisível de alguém não visível perante a si. Se fechados, os olhos escancaram os sentidos. Vejo diante do espelho o rosto de alguém que luta ferozmente, que ganha e perde batalhas dia a dia e que mesmo assim vive sem condecoração. Vejo diante do espelho olhos de medo pelo imposto olhar de massacre do sexo oposto. Vejo diante do espelho os olhos de quem desiste por sentir tanta dor. Vejo os olhos de quem cria artes e proles. Vejo progesterona que mexe, sensibilidade que enlouquece e um acentuado olhar de amor. Sinto muito por sentir tanto, mas é que em mim carrego o dom da vida. E gerando ou não gerando, em meu ventre há luz. Talvez daqui a força do sentir, talvez daqui a força do criar. Vejo diante do espelho, vejo através do olhar. Vejo Lina, Cora, Flor Bela, Violeta, Billy. Vejo Edith, Frida
Nina, Alice, Chanel. Vejo Clarice, Chiquinha, Mercedes, Camille, Lorna, Ana. Vejo tantas feito elas, feito nós, feito eu. Ficasse eu aqui parada 1000 anos, olhando a mesma paisagem dia e noite. E no passar das estações, nas tempestades, nos dias de sol, nas noites geladas, nas estreladas, nas sem estrelas. Se eu ficasse aqui parada 1000 anos, contemplando o horizonte, apreciando o firmamento, teria eu a sabedoria do tempo? Não mexesse um dedo para mover um cílio sequer, nem um grão de poeira, nem as folhas que se acumulariam ao cair das árvores. Ficasse eu aqui, parada 1000 anos, ascenderia ao status de pedra, sábia, densa e forte.
Percorria diariamente o mesmo caminho desde que nascera, os mesmos cascalhos, o mesmo sol escaldante. Dos passos já era sabido em número e velocidade. A paisagem era sem dúvida a que mais lembraria por toda a vida. Os anos se passavam e pouco se mudava da paisagem decorada. Não há o que lembrar, pois não há o que esquecer. É intacto, inerte. Os anos se passaram e logo o caminho finalmente se mostraria diferente. Seria mais longo, com mais obstáculos e o sol praticamente insuportável. Mas mesmo assim, percorreria o mesmo caminho. Um dia, um jovenzinho de espírito aventureiro passou por ele e o indagou: por que sempre passa por esse mesmo caminho? Existem outras ruas, trilhas e vielas que levam ao mesmo lugar. São mais frescas e de paisagem mais bela. Com um olhar cansado, o homem fitou os olhos do menino e respondeu: foi para esse caminho que me mandaram. Soubesse que era feito de terra, talvez fosse mais grato. Soubesse que era feito de ar, talvez fosse mais grato. Soubesse que era feito de água, talvez fosse mais grato. De onde vem, para onde vai, é terra. Mais que a textura úmida, mais que a função alimentar, o corpo, é terra o que somos. Tudo que vem e que vai é terra. Peguei meus pensamentos vagando ao longe, na terra do Si. Talvez seja o lugar mais cruel onde possa estar um pobre pensamento. Si é terra de ninguém,
lugar de enlouquecer. Em cada esquina aglomeram-se lembranças. Por cada rua esbarra-se com frustradas possibilidades do passado e com quereres refugiados do futuro. Cia, terra de ninguém, lugar de enlouquecer. Cada escolha, cada caminho manda para as terras de si milhões de outras escolhas, caminhos. Cia é refúgio do refúgio, lugar que não se quis no mundo, paragem do que não escolheu para si. O que faz meu pensamento aqui, saudoso, destemido, imprudente e arrependido? Cia, terra de ninguém, lugar de enlouquecer. Houve uma explosão, um abalo sísmico, algo quase beirando o desintegrar. Algo que partiu pedaços que jamais voltariam ao lugar. Havia uma fórmula dos olhos avistarem, do corpo perceber. Padrões de pensamentos, de julgamentos que já não mais podem ser. Parece o universo poeira estelar. Por momentos um silêncio imenso, por outros o caos insiste em berrar. Houve uma explosão, um abalo sísmico. Daqui para frente serei disforme e a melhor colagem de meus pedaços que puder montar.